Olá, bom dia a todos. Bom dia, Rio Grande do Sul. 11 horas e 35 minutos. 32 graus a temperatura. Hoje é terça-feira, 31 de dezembro. Vamos aos destaques de hoje. Um homem foi morto a tiros durante um assalto em Alvorada. A mulher dele também foi ferida a tiros e está no hospital. Eles foram até o local depois de combinar pela internet a venda de filhotes de cachorros. A polícia divulga imagens que mostram um homem sendo morto a facadas em uma das ruas mais movimentadas da capital. Detalhe que tudo isso aconteceu perto do meio-dia, no dia 23 deste mês. Na fronteira oeste, o flagrante é de abandono de animais. Imagens mostram um homem abandonando um cachorro e dois gatos. Tem ainda a previsão do tempo para a virada do ano. Imagens ao vivo de Porto Alegre. Forno Alegre, 32 graus. Podemos chegar até 40 graus nesta tarde, pelo menos. Hoje é o ápice do calor. Você vai comemorar na praia? Vai comemorar aqui em Porto Alegre? Vai comemorar na sua casa, no interior, no sul, leste, oeste, norte? Pois nós vamos mostrar onde pode chover justamente durante a virada, a parte da meia-noite, né, na chegada do novo ano. O SBT Rio Grande, a sua companhia na hora do almoço, já está no ar. E nós começamos recheado de muita informação. Vamos direto para a redação. Luciane Coleman, em Alvorada, um homem foi morto a tiros durante um assalto. Conta para a gente como aconteceu. Bom dia, Lu. Bom dia, André. Bom dia para o pessoal que acompanha aqui o SBT Rio Grande. Pois é, esse crime aconteceu ontem à noite, por volta das 9 horas, na rua Brás Cubas, no bairro Maria Regina, em Alvorada. A gente confere aí as imagens de onde aconteceu esse crime. Até agora, a única versão da polícia é a da mulher, né? Que mesmo ferida, porque ela levou um tiro de raspão, ela falou com os policiais militares que foram e atenderam a ocorrência. A vítima disse que ela e o marido saíram de Canoas, eles são criadores, né, de cães da raça Bull Terrier, e foram vender os filhotes neste endereço lá em Alvorada. Na verdade, eles estavam procurando exatamente a numeração. Muito estranho, né? Muito estranho. A venda, ela tinha sido negociada pela internet desses dois filhotes de Bull Terrier. Mas, segundo a mulher, o suposto comprador teria atirado neles assim que eles chegaram de carro no endereço informado por este suposto comprador. Por isso que a polícia trabalha com essa hipótese, né, André, de latrocínio, ou seja, roubo com morte. E uma informação é que este seria o segundo latrocínio do ano em Alvorada. A gente acaba relacionando a cidade sempre muito com a criminalidade, índices altos de violência, mas em relação a latrocínio, que é quando envolve o roubo, é o segundo de 2019. O ano passado foi um latrocínio. Lembrando, o que é o latrocínio? É o roubo com morte. Exato. Agora, se a gente olhar para o número de homicídios, né, infelizmente o número é bastante grande de homicídios na cidade de Alvorada. Daqui a pouco a gente vai contar mais detalhes, até porque a polícia tem dúvidas de como isso aconteceu. Exato. Quer dizer, o casal que foi vender cães, foi vender na rua, num local marcado, não se sabe por quem, mas foi ali que aconteceu o crime. É, ao que tudo indica, né, André, esse suposto comprador mentiu, endereço, deve ter mentido também a própria identificação, até porque as negociações pela internet sempre acabam tendo, né, essas brechas. A repórter Vanessa Felipe foi até lá e conferiu como é que está essa investigação, né, da polícia a respeito deste caso, que infelizmente resultou aí na morte de um homem, né? É, daqui a pouco a gente vai ter mais detalhes de uma reportagem a respeito desse assunto. E o alerta, né, Lu? Essa coisa quando a gente fala de internet, que é um mundo desconhecido, na verdade. Pois é. Marcam a venda de cães pela internet num local que não era público, né? Por ser na rua não significa que seja público. Então vai marca-se num posto de combustível, sei lá, num local com maior movimentação. É, mas por que foi assim, só a polícia vai descobrir. Até porque os cães chegaram a ser levados. Sim. Levaram os cães? O carro e os cães foram levados, né, mas pelos criminosos. Atirar. E ainda não foram localizados. Nem o carro, que era um Siena, e nem os dois filhotes. Daqui a pouco, outros detalhes e informações. Agora, Lu, conta pra gente, porque foram divulgadas as imagens que mostram um crime no centro de Porto Alegre. Olha, as pessoas no dia de Natal, véspera de Natal, naquele clima de Natal, vendo esta imagem que nós estamos mostrando. Um horário de intenso movimento,
E a Lu tem os detalhes, né, Lu? Pois é, né, André? Imagina, 23 de dezembro, 11 horas e 24 minutos, Doutor Flores, centro de Porto Alegre. É aquele caos de trânsito, é motorista de lotação, é taxista, é pedestre, né? Aquele movimento de compras de Natal. Corre, e aí, exatamente, esse corre, corre. E aí a gente vê nessas imagens das câmeras de segurança, né? Exatamente um homem que mata a facadas, um desafeto, enfim, um outro homem que estava passando ali pelo local. O que mais assusta é que tudo aconteceu, né, ali pertinho do meio-dia. E aí o circuito de segurança flagrou essa briga dos dois, ou seja, ele saiu correndo, a gente vê um momento ali que ele acaba fazendo, né, aquele movimento, acaba cravando a faca ali neste outro homem. E o que está de mochila ataca o outro com pelo menos 6 facadas. Nossa. Pois é, e aí o homem ferido, ele acaba ainda fugindo, a gente vê ali uma hora que ele sai corrido, ele tá ensanguentado, ele sai aí correndo. Uhum. E ele tenta se abrigar numa lancheria que fica ali numa galeria, ali pertinho de onde aconteceu o crime. Foi tudo muito rápido, ele entrou, imagina as pessoas, né, perto do meio-dia, estavam ali prestes a almoçar, ele foi no banheiro para provavelmente tentar ver como é que ele tava, mas infelizmente morreu. E o homem que matou... Ele ainda não tem, ainda não foi identificado pela polícia, a polícia está buscando a identificação, né? E vamos ver quem conhece esse homem, quem reconhece, que faça a denúncia, mesmo que seja de forma anônima para a polícia, porque ele está, então, aí foragido. Ô Lu, me ajuda a ver, vamos olhar essa imagem no início, eu quero chamar uma atenção, põe a imagem aqui na tela, eu só quero mostrar aqui, me ajuda a identificar, que me parece que tem uma pessoa ali que foi envolvida. Para a imagem aí, para a imagem. A pessoa que fora do círculo ali, esse aquela homem, que cai no chão. Esse que cai no chão, me parece que ele não tem nada a ver com a história, exato, é isso? Ele estava no meio ali dessa... E duas vezes ele dessa foi... Dessa correria. E duas vezes ele foi envolvido nessa briga. Lá exatamente, na imagem, pronto. Ele parece que está no meio do caminho, né? Olha ali, ele está só olhando. Sim, sim, sim. E aí um tá ali fugindo, passa, o outro também já passa, já derruba. Aí ele levanta. Não sabe o que tá acontecendo, pega alguma coisa que caiu, não sei se é um celular, uh-huh, se é algum documento. É, por isso que a gente não consegue identificá-lo, justamente para preservar a imagem. Mas olha, exato, só, agora ele acha que foi embora e ele vai entrar de novo na confusão, quer ver? Uh-huh. Aí ele chegou a pegar o celular. Provavelmente quer gravar, né, o que tá acontecendo, aquela coisa, ah, vou dar uma gravada, vou botar na internet. Ó, e aí agora, daqui a pouco agora poderia sair a imagem de novo ali, ó. Primeira vez, que aí ele cai. Exato. Aí ele levanta. E depois, aí é a segunda vez que ele na entra verdade, na... É aí, mesma, ó. É a mesma cena, André, só que são duas câmeras diferentes, são dois ângulos. Ah, é a mesma cena. É a mesma cena, exatamente. É, mas entrou... Poderia de, até entrou ter de ficado ferido, né? É. Agora, como a gente diz, não tem horário e local. Não. Principalmente quando são crimes, né, Lu, de desavenças. A gente tem essa história aí, tem aquele caso que aconteceu no domingo às 18 horas em Lajeado, onde os dois cunhados dentro de um Fuca foram abastecer com uma criança de 5 anos no banco situação, de trás. Né? É a mesma situação, o criminoso foi lá e deu pela gente. Mas nesse aí, olha, pelo menos 10 naquela filhos. Muvuca, aquela confusão de compras de não Natal. Não estão nem aí se tem gente por perto. Sim, aquele não. Rapaz que cai no chão ali poderia ter ficado ferido. O negócio é cumprir aquilo que está determinado. Tem, exato, um desafeto, vai lá e tem que matar. Se outros morrerem junto, eles não estão literalmente nem aí. Não estão nem aí, a vida não vale nada para essa gente. Ah, olha, é um absurdo total. E a legislação, né, facilita não a ajuda. Vida dessas pessoas. Mudamos de assunto. Presos homens que estavam fazendo diversos assaltos aqui na cidade de Canoas. Roubavam carros, pedestres. Nesse caso, eles pegaram de surpresa uma família. Domingo de manhã, né, Lu? Exatamente. Olha só, André. A gente tem aí as imagens, né, das câmeras de segurança. Foi domingo pela manhã. Eles chegaram naquele Clio, descem já armados, né, com a arma em punho. E já vão ali rendendo, atacando ali a família que estava... entrando no carro, né, calmamente, isso por volta das 7 horas da manhã de domingo. Eles já vêm com a arma em punho, já vão ameaçando a família, já mandam todo mundo sair rapidamente, né, as pessoas assustadas. Eram 3 adultos e uma criança dentro do carro, ou seja, mais uma vez a gente vê aí um crime. Imagina a cabeça dessas crianças. Exatamente, pertinho aí do fim do ano. Provavelmente, olha só, eles estavam saindo de casa, a gente vê ali que o portão tá fechando, daqui a pouco estavam até pegando a estrada, ou estavam indo passear, e agora vão ter que conviver com esse trauma. Pelo menos, né, André, os ladrões dessa vez foram pegos. É, fim vamos ver até quando gente vão ficar presos. Agora, Lu, às vezes as pessoas dizem assim, a televisão mostra cenas de violência, e agora eu quero explicar por que que a gente mostra. Eu não gostaria de estar mostrando, a Lu também não, eu meus também colegas não. Certamente não. Agora, como é importante, quando a gente mostra uma imagem assim, né, Lu?
A gente está prestando um serviço, porque aquele ditado, a ocasião faz o ladrão, é exatamente o que aconteceu com essa família. 8 horas da manhã, o pessoal ainda meio, né, dormindo, entrando no carro, os criminosos estão ali, só esperando a oportunidade. Exato. É o que aconteceu. Eles estão rodando de carro, né, só de olho. Só de olho, exato. Daqui a pouco tem alguém ali na rua falando no celular, já para, já pega, exatamente. Já tem uma pessoa meio desatenta, já para e já... Já é. Assalta. E eles tentam, eles vão disfarçando. Quando chegou ali na frente, ó, vamos observar, a família entrando no carro ali. É. A família entrando, ó, parou como se nada tivesse acontecido. Ó, já desce, é assim, sim, é assim que a coisa acontece. Tenho a impressão até que a porta estava meio aberta ainda, né? Eles estavam entrando, eu acho que a família. Foi tudo muito rápido, eles estavam embarcando no carro e aí os ladrões ali, os assaltantes já chegam ali com a arma em punho. Então, vamos, a dica, ficar atentos. É, eu sei que é meio loucura, né? A gente anda assim, ó, o tempo inteiro monitorando o que está acontecendo. Eu faço isso, né? Mas, infelizmente, é a necessidade do momento. Até daqui a pouco. Principalmente na hora de entrar ou de sair de casa, ah, né? É muito importante esse momento. Daqui a pouco tu volta, tá bem? Daqui a pouco eu volto. Te cuida, até já. Chegou a hora do esporte aqui no SBT Rio Grande. Deixa eu chamar ele, Jeremias Werneck. Fala, André, como é que tá? Eu sempre brinco que é sobrinho da ex-ministra Doroteia Werneck, mas quem não é nem parente. Quem der, não, não sou parente. Não sabemos, não. Pode ser. Não. Muita gente não conheceu a ministra Doro. O apelido era Doro. Não, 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 mas não sou parente da ministra, não nem, sou parente da Tatá. Nem da Tatá. Não. Mas é meu amigo, isso aqui. Claro, tô bem. Bom. No último dia do ano, tá? É o último dia do ano, muita gente tá assim, meio devagar e tal. Não tem nada parado aí não, viu? Grêmio, a dupla Inter, Grenal estão correndo atrás Grêmio da máquina. Inter estão correndo. Aliás, dos jogadores. Estão correndo atrás de reforços, André. Estão correndo atrás de negócios. Estão tentando oportunidade para montar o grupo de jogadores. E eu vim aqui no SBT Rio Grande trazer uma informação que está bombando nas redes sociais desde ontem à tarde. A informação de que o Grêmio está interessado em Pedro. Pedro, atacante que hoje está na Fiorentina. A gente está vendo gols do Pedro pelo Fluminense. Tá? O Pedro é um jogador revelado no Fluminense. Ele é um centroavante. Ele é um centroavante de seleção, como está na frase aí na tela. Tá? É um cara que já foi convocado pelo Tite. Ele tem apenas 22 anos e está na Fiorentina hoje. Só que na Fiorentina ele não está jogando, André. Ele se recuperou de uma lesão, ele foi lá para a Itália em setembro. Mas ele não vem jogando. E o Grêmio está de olho no Pedro. Então vou fazer o seguinte, eu já dei aqui o aperitivo. No campinho eu vou trazer mais detalhes sobre essa negociação, essa tentativa do Grêmio de trazer um centroavante. E o Grêmio está procurando um centroavante porque o Diego Tardelli e o teu xará André, eles não terminaram 2019 assim, entendeu? O André do Grêmio tá, entendeu? Não está igual o André Haar do SBT, entendeu? Então, o Grêmio está procurando um centroavante por causa disso. A gente está falando de um jogador que o Grêmio está tentando. Mas no Inter tem jogador que já está contratado. Rodinei, lateral direito, 27 anos, está aí o Rodinei comemorando o gol pelo Flamengo. O Rodinei é o segundo reforço do Inter para 2020. O primeiro foi o Damian Musto, 32 anos, volante. E o Rodinei, ele inclusive vai antecipar as férias, viu, André? Ele está tão afim de vir pro Inter que ele vai voltar mais cedo das férias. E essa indicação até do Coudet, né? Isso, o Coudet pediu o Rodinei, porque o Rodinei é um cara rápido, né? Baixinho, velocista, então... O Cudê vai botar ali uma quinta no retão nesse Inter pra correr, entendeu? Correr. Já uma sexta, né? Já tem um monte de carro que vai até a sexta. Né? Tô ficando velho. Eu sou do tempo que só tinha cinco marchas. Tô botando uma quarta. Vamos mudar de assunto. Hoje no Campinho tem todas essas informações e também tem o quiz do Campeonato Brasileiro desse ano. Mazzaropi, histórico goleiro do Grêmio, e Príncipe Jajá, também uma figura emblemática do Inter. Eles se enfrentam hoje com a Débora de Oliveira no meio, tá? Solta aí. Nessa terça, a gente fecha a retrospectiva do nosso campinho do SBT Esporte, relembrando todos os campeonatos. E vamos ver se a memória de Príncipe Jajá e Mazzaropi está afiada para o Brasileirão. O que será que eles lembram dessa competição, hein, Jajá? Muito. Muito, Mazzaropi? Bastante. A gente vai tirar a prova nas nossas quatro linhas. Espero você jogando junto com a gente. Daqui a pouquinho, que então. Que dupla, hein? E agora a hora vamos da buzina. Vamos ver se nós estamos ensaiados no último dia do ano. Vamos capricha. Lá. Atenção. Poxa vida. Vamos lá de novo. Não vai dar. Tá bom. Fraquinha São Motos. A gente sempre tem um ano que vem, né? Ano que vem vai dar certo essa sincronia. Mas aqui é pra junto. Valeu, André. Até mais. Bom programa. Até daqui a pouco. Gente, 32 graus é a temperatura nesse momento em Porto Alegre, 11 horas e 49 minutos, e hoje é o ápice, né? O dia
onde as temperaturas vão chegar a 40 e até passar de 40 graus aqui no estado. E é o que os gaúchos, né, têm sentido, na verdade, aqui no Rio Grande do Sul nos últimos dias. E vejam só, em 107 anos de medição, eu vou repetir, 107 anos, isto aconteceu apenas 5 vezes. A última foi em 2014, os detalhes na tela. Forno Alegre, apelido nada carinhoso dado à capital mais quente do país nos últimos dias. Forno Alegre, ótimo. É bem por aí mesmo, tá muito quente. Chimarrão, só a sombra. Mas para hidratar... A garrafa tem que estar sempre na mão. Enfrentar o sol é um ato de coragem. Não dá para ficar na rua por causa do bafo, às vezes no vento. Na verdade, eu nem tava querendo sair do hotel. Fazer exercício físico aqui, hein, nesse sol. Impossível. Eu já não faço no Rio, aqui então. Já são 5 dias consecutivos com marcas acima de 40 graus no Rio Grande do Sul. Passear ao ar livre é quase insuportável. Por isso, muita gente trocou parques e praças pelo ar-condicionado dos shoppings. Com esse tempo tem que ser um shopping, uma coisa assim que tem ar-condicionado, né? Aqui você tá suando. É. O ar não dá conta, né? Todo mundo vindo pra cá com esse calor. Pra dar uma volta, pra comer um sorvete, né? Aproveitar o ar do shopping só assim pra aguentar. Nem Gramado, na Serra Gaúcha, escapou. No zoológico da cidade, animais ganharam picolés para se refrescar. Esse ano realmente tá demais. É diferente? É muito diferente. Mas é bom para curtir também. Turistas substituíram o tradicional chocolate quente pelo sorvete e pela água. Esse calor aqui nós não vimos nem em Brasília ainda. Em Gramado a gente lembra sempre do frio, né, daquela temperatura mais amena, né? E agora não, agora o calor está grande, está arrochado. No campo, a falta de chuva traz prejuízos e preocupa agricultores. É muito prematuro aí para se quantificar um percentual de perdas, mas lavouras aí que a gente iria para mais de 60 sacos por hectare, daqui a pouco vão ficar ali ao redor de 40 ou até menos que isso. No sul do estado, o plantio da soja atrasou. Nesta propriedade de São Lourenço do Sul, o calor dificultou a germinação das plantas. Muitas não vão nascer mais porque já queimou do sol, né? Sol quente, né? A renda já vai ser menor, né? O último dia do ano e a pergunta que eu e muitos telespectadores temos é: como estará o tempo na hora da virada, à meia-noite? A colega Vanessa Felipe está com a meteorologista Estael Cias. Elas estão na beira do Guaíba, aqui em Porto Alegre, local onde hoje à noite vai receber 150 mil pessoas na festa da virada do Réveillon. Agora, não me falem que teremos chuva na meia-noite. Vanessa e Estael, bom dia, quase boa tarde já. André, bom dia, quase boa tarde para ti também, para todo mundo. Último do ano, não é mesmo? Olha, esse som alto que vocês estão escutando ao fundo é já o pessoal passando o som pro show da virada que vai ter logo mais à noite aqui na Orla do Guaíba. Mas sobre isso a gente fala daqui a pouco. Agora o nosso assunto é calor. Previsão do tempo, e por isso a Estael está aqui comigo. Estael, a pergunta que todo mundo está se fazendo: vai chover na hora da virada? Boa tarde. Boa tarde, Vanessa. Boa tarde, André. Pois é, nós temos aí esse belo dia de sol, muito calor em todo o estado. Realmente segue aquela previsão de marcas que podem alcançar 40 graus em Porto Alegre, no Vale do Rio Pardo, Vale dos Sinos, Vale do Taquari. Já tem chuva, Vanessa, em áreas lá do extremo sul gaúcho e também lá na fronteira oeste, chuva isolada. E com esse calor tem risco de tempestades agora entre a tarde e o comecinho da noite. A gente tem um mapa geral aí do estado com a previsão de 41 graus em Novo Hamburgo, previsão de 37 graus em Santa Maria, 40 graus na região de Santa Rosa, 34 graus em Pelotas, então é calor generalizado, o litoral também não escapa das altas temperaturas e a condição hoje é típica de verão, chuva isolada entre a tarde e a noite. Estael. Indo para o turno da noite, Estael. A gente Estael. Preparou Estael. Parte, desculpa, Estael, interromper. Desculpa interromper, gente, é a questão de qualidade de imagem e de áudio. A questão é o seguinte, estão preparando na Orla do Guaíba a festa, vai ser uma festa muito bonita. Inclusive, como hoje não vai ter o estouro de fogos, né? A gente vai ter todos aqueles fogos, mas não com barulho. O que é que eles estão fazendo nesse momento? A prefeitura organizou o show de fogos em... Não é em parceria, é...
como é que se diz? É sincronizado com músicas. E são músicas que nós conhecemos. Então teve uma DJ que preparou uma sincronização muito bacana de luzes com músicas, e que é o que eles estão fazendo. E a gente escolheu a orla para mostrar a movimentação, e justo nesse momento está sendo feita a passagem de som. Então a gente volta daqui a pouquinho, quando der alguma oportunidade, porque senão fica muito barulho e a gente não consegue explicar. A expectativa para a virada, tá, no sul do estado, depois a gente volta a falar aqui da previsão do tempo para a região, mas a gente vai falar sobre a previsão do tempo lá na região sul. O colega Eduardo Silva, ele está na Praia do Laranjal nesse momento, onde vai ter a grande festa de Réveillon. Eduardo, não me diz que estão passando som nesse momento também. Bom dia, André. Bom dia a todos que nos acompanham. André, não tem passagem de som, mas o pessoal sim já se diverte aqui na Orla Balneário Santo Antônio. Já tem dado um movimento intenso desde o último final de semana, André, quando o calor também se intensificou no litoral sul. Mas a expectativa aqui na Praia do Laranjal é de que vá ter apenas show musical. Vai ser uma virada musical com artistas locais a partir das 10 horas da noite, em razão de que existe uma lei municipal que proíbe a queima de fogos, shows pirotécnicos na cidade. Essas apresentações artísticas vão ser realizadas na beira da praia do Balneário Santo Antônio. O palco já está montado. E o interessante também é que na cidade, aí, já alguns pontos apontando aí a balneabilidade, muitos pontos liberados para que os turistas venham se refrescar na beira do Balneário Santo Antônio. E ao longo da noite também, André, devem passar aí cerca de 10 mil pessoas, a expectativa da Secretaria Municipal de Trânsito para a cidade de Pelotas, o que não deve gerar congestionamento. E, em princípio, não existe a expectativa de chuva no momento da virada. Aí, para complementar a informação, André, em São Lourenço do Sul vai ter queima de fogo silenciosa, também já estão sendo realizadas festividades, músicas, ao longo, desde a última semana. Já começou a programação de verão, já contando também com shows artísticos, musicais em São Lourenço do Sul, calor intenso também, e no maior balneário, o Balneário Cassino, também não há queima de fogos, também intensa movimentação de pessoas, expectativa também da Polícia Rodoviária Federal, que já montou aí barreiras para auxiliar no trânsito lá em Rio Grande, André. A expectativa, então, que à meia-noite não tenha chuva nessa região, porque pode ser que a chuva aí por Pelotas, essa metade sul, já aconteça até um pouco antes, para dar pelo menos uma amenizada nesse calor, que, como tu disseste aí, é um calor bastante intenso nesse momento aí na região, né? Sim, a expectativa é que em Pelotas, na região, chuva em torno de 3, 4 da tarde, até umas 5 horas no máximo. E depois, passada, virada do ano, já em 1º de janeiro, pode chover ao longo do dia, pancadas de chuva no prédio. Tá certo, muito obrigado pelas informações aí da região sul do estado. E o pessoal, como dissemos aí, quando a gente mostrou, a chuva deve chegar na região de Pelotas por volta de 3, 4 horas da tarde, o que deve amenizar um pouco o calor. Mas aqui para Porto Alegre, a gente tem essa previsão de chuva e que pode ser acompanhada de temporal, por isso que é importante quem for sair sempre ficar atento, não vai deixar de sair por causa do vento. Mas saiba que nesse momento da virada, a gente pode ter temporais aqui no Rio Grande do Sul, inclusive em Porto Alegre. Então é importante todo mundo ficar atento, observando que a gente pode, portanto, ter chuva no momento da virada. Daqui a pouco, então, a gente volta com a Estael Cias e também com a Vanessa com as informações. Agora já terminaram, então vão correndo antes que voltem a fazer o teste de som aí na Orla do Guaíba. É contigo, Vanessa. As duas. Oi, André, me ouve? Sim, ouvimos muito bem. Bom, a gente mudou de local aqui, se afastou um pouquinho do palco, onde segue a passagem de som. E eu vou, então, refazer a pergunta que não quer calar para a Estael nesse nosso último dia do ano, não é mesmo? André, Estael, na verdade, o André e eu, todo mundo querendo saber, chove ou não chove na virada do ano? Boa tarde.
Boa tarde. Olha, as áreas de maior risco são as áreas da metade sul do estado, principalmente fronteira com o Uruguai, onde o momento da virada pode ter instabilidade e, inclusive, tempestades. Indo em direção ao norte, a região da divisa com Santa Catarina, Serra, Planalto e, inclusive, Grande Porto Alegre, esse risco é bem menor, embora na noite de hoje possa ter chuva passageira isolada, mas no momento da virada a tendência é de muito abafamento, temperatura alta de forma generalizada, mas com variação de nuvens. E isso acontece também no litoral de Santa Catarina. E na hora do show da virada, aqui, por exemplo, na Orla do Guaíba, Israel, a gente sabe se vai chover ou não? Ou é melhor vir preparado com uma sombrinha, um guarda-chuva? Olha, o cenário que nós temos hoje é um cenário típico de verão. Então, a chuva, onde ela acontecer, é de forma muito isolada e passageira. É 5, 10 minutos de chuva. Que no calor como hoje até é bem-vindo, porque realmente o abafamento será muito forte hoje à noite. Então, tem que vir preparado para essa possibilidade. Mas, em geral, o risco é baixo para Grande Porto Alegre, Serra, Litoral Norte, Litoral Sul, Praia do Cassino. Tem possibilidade maior de chuva, infelizmente. Israel, uma última pergunta. Como vamos começar o ano? 1º de janeiro amanhã. Pois é, o primeiro dia de 2020 tem previsão de instabilidade, temporais na metade leste do estado, refresca um pouquinho, porque a temperatura vai ficar em torno de 33 a 35 graus, ainda em grande parte dos municípios gaúchos, ou seja, ainda muito abafado, mas não com marcas extremas, como temos registrado aí na faixa dos 40 graus nos últimos dias. Israel, muito obrigada pela tua presença, nossa parceira, tá? Feliz Ano Novo pra ti. E só reforçando, André, a gente tá aqui no local onde vai ser o show da virada, né? Ali pertinho está o palco, as atrações começam às 6 horas da tarde, vão até às 2 horas da manhã, vai haver queima de fogos de artifício, dessa vez com um diferencial, eles serão mais silenciosos e por isso a prefeitura preparou aí uma trilha sonora especial que vai ser sincronizada com os fogos. Vanessa, então quem estiver em Porto Alegre está convidado, diga André. A gente tentou informações mais detalhadas sobre quais músicas e a prefeitura disse que é surpresa, mas são músicas conhecidas, será que esta, né? Que é tão conhecida a nossa. Eu imagino essa, eu não sei, a gente não tem acesso ali ao palco, mas pode ser que esta seja uma canção que vai estar hoje à noite sincronizada com luzes de fogos de artifício. Eu imagino a emoção que vai ser. É, exatamente, a gente tentou como jornalista, né, a informação, mas não teve jeito. A assessoria de imprensa da prefeitura tá querendo fazer surpresa aí para a população e a gente, de certo modo, até entende, né, cada um fazendo o seu papel. E uma coisa importante, André, neste ano a questão de lixeiras, containers vai ser reforçada para que as pessoas, né, parece óbvio, redundante dizer isso, mas para que as pessoas coloquem o lixo no lixo e não no chão. E uma dica também da prefeitura, né, é para a pessoa trazer uma sacolinha, isso, colocar o seu lixinho ali e se não encontrar uma lixeira, leva para casa. Simples e coloca assim o lixo em casa, mas não vamos colocar no chão, né? Vamos começar o ano aí de modo civilizado, com alegria e cuidando da nossa cidade, não é mesmo, André? Para a gente não chegar amanhã de manhã, tá? O que aconteceu no ano passado, a orla tá virada, né? Numa lixeira ali, a céu aberto. Então, leva o seu lixinho, vamos reforçar o número de lixeiras, mas cada um leva uma sacolinha. Obrigado, Vanessa, direto da Orla do Guaíba. Muito bem, agora, cadê a hora certinha aqui? 12:03, 32 graus é a temperatura. Tem um assunto sério aqui de um homem que foi morto a tiros durante um assalto aqui em Alvorada, na região metropolitana de Porto Alegre. Não se sabe ainda muito certo o que aconteceu. A história é muito estranha, segundo a própria polícia. E a mulher dele foi ferida a balas, ela está no hospital. O carro do casal e dois filhotes de cães que eles iam vender foram levados, quer dizer, foi marcado um local de venda na rua e na hora que foram começar a negociação houve os tiros. Os detalhes na tela.
O crime foi por volta das 9 horas da noite desta segunda-feira na rua Brás Cubas, no bairro Maria Regina, em Alvorada. Até agora, a única versão é a da mulher que, mesmo ferida, falou com os policiais militares que foram ao local. Segundo a Brigada Militar, a mulher contou que ela e o marido saíram de Canoas para vender os filhotes aqui em Alvorada. A venda teria sido negociada pela internet, mas também, segundo a vítima, o suposto comprador teria atirado neles assim que chegaram de carro. Ronaldo de Assis Xavier, de 41 anos, morreu na rua. A esposa, de 53, foi baleada e encaminhada para o hospital. O nome dela não foi divulgado. O criminoso teria fugido com o carro e com os dois filhotes de cachorro da raça Bull Terrier. Quase nenhum morador quis gravar entrevista, mas muitos ouviram os tiros. Eu ouvi os tiros. E depois, quando vi, ele já estava aqui caído e ela estava lá, ela veio e falou que foi assalto. E ele reagiu. Ela estava baleada. Ela estava baleada. Ela falou que vieram para entregar os cachorros. Os dois aí assaltaram, levaram os cachorros e o carro dela. De acordo com a polícia, Ronaldo tinha antecedentes criminais. Até agora, ninguém foi preso. Violência que não tem hora e não tem local. No centro aqui de Porto Alegre, câmeras de segurança gravaram o momento que um homem mata a facadas um desafeto. No meio das pessoas, no meio da rua, no horário de compras. E o que mais assusta é justamente isso, que tudo aconteceu num dos horários de maior movimento na rua Doutor Flores, da véspera do Natal. Tela. O circuito de segurança flagrou a briga entre estes dois homens. O que está de mochila persegue e ataca o outro com pelo menos 6 facadas. O crime aconteceu dia 23 de dezembro, por volta do meio-dia, na rua Doutor Flores, um dos locais mais movimentados do centro de Porto Alegre. Muita gente fazia as compras de Natal e testemunhou tudo. A vítima é Carlos Eduardo Dornelles Franco. Já esfaqueado e sangrando muito, o homem ainda correu para pedir ajuda em um restaurante dentro desta galeria. A Brigada Militar chegou a ser acionada, mas nesse meio tempo ele não resistiu e morreu. Segundo a Polícia Civil, o autor do crime possivelmente conhecia a vítima. O morto tinha mandado de prisão e uma longa ficha criminal. Esses dois indivíduos provavelmente eram pessoas que se conheciam. Talvez possa ser ou possa ter sido até mesmo um parceiro de crime da vítima, que contava com uma vasta gama de antecedentes, estava foragido do sistema prisional e tinha como sua atuação crimes contra o patrimônio, furto e roubo. O homem que matou está foragido. Mais um foragido, né? E a polícia pede ajuda da comunidade para identificar este assassino. Quem tiver informações pode entrar em contato pelo Disque Denúncia 0800-642-0121, está na tela o número. Lembrando que a denúncia é anônima, tem o Disque Denúncia 181, esse senhor aí é vítima, tá? Esse que está na tela é a vítima. Então quem puder, tiver alguma informação, às vezes tem informações de bastidores ou de algum conhecido, alguém que estava ali perto, que sabe quem é, pois procure a polícia, porque a polícia precisa justamente da ajuda da comunidade. Agora o nosso assunto, atenção, toxoplasmose lá de Santa Maria. A gente vem mostrando esses casos aí já há alguns dias e desde abril do ano passado, mais de 900 pessoas foram afetadas pela doença lá na cidade de Santa Maria. E olha só, parte dos protozoários que causam a doença foram encontrados num reservatório da Corsã. Vamos lá, reportagem, depois a gente vai fazer um comentário a respeito disso. A análise de amostras de água foi solicitada em junho pela Prefeitura para a Universidade Federal de Santa Maria. 6 meses depois, o resultado. Em 4 das 26 amostras colhidas em barragens e reservatórios, foram encontradas partes do protozoário causador da toxoplasmose. Desde que o número de casos explodiu em abril de 2018, 902 pessoas foram contaminadas. Agora é preciso saber se os fragmentos do protozoário são os mesmos do organismo que causou o surto em Santa Maria ou se é o endêmico, aquele que é comum na região. O laudo também não atesta se eles foram encontrados vivos na água.
De acordo com a Secretaria de Saúde, será feito o bioensaio, um teste com porcos para ver se os animais desenvolvem a doença e, assim, conseguir mapear o material genético do parasita. Caso dê negativo, continuamos sem saber a definição de como foi a contaminação, o contágio pelo toxoplasmose dessa cepa agressiva. Se der positivo, aí a gente começa a desvendar esse mistério. Em nota, a Companhia Rio-Grandense de Saneamento, que abastece a cidade, reafirmou que a população pode beber a água de abastecimento sem medo, pois ela segue os critérios de potabilidade do Ministério da Saúde. Desde o início de 2019, cerca de 15 casos de toxoplasmose são registrados por mês em Santa Maria. Hoje, o olhar em Santa Maria, se você chega doente, eles já desconfiam de toxoplasmose e fazem os exames. Então, a gente tem muito mais casos do que o resto do Brasil. Não, peraí só um pouquinho, eu quero a atenção de vocês que estão nos acompanhando pelo seguinte, nós temos dois problemas em Santa Maria. Um que começou há 1 ano e 8 meses, me ajudem, em abril do ano passado, dá quanto? 1 ano e 8 meses, né? O primeiro, então, esse da toxoplasmose. E um outro problema mais recente agora no Natal, duas crianças que morreram por causa de uma infecção intestinal que até agora não se sabe ao certo o que aconteceu, mas fato é que duas morreram. E mais de 260 pessoas buscaram auxílio hospitalar por causa de uma infecção. Então nós temos dois problemas aí. Pergunta-se, tem explicação para essas duas doenças? Ainda não. Quer dizer, 1 ano e 8 meses da toxoplasmose e agora desta infecção. Não se sabe se é da água, se é da rua, se é do chão, se é de um visitante. Não se sabe. A Corsã e a prefeitura lá de Santa Maria vão se encontrar para uma reunião dia 6 de janeiro. Eu disse ontem, no segunda edição, e eu vou repetir aqui. A população não pode esperar até o dia 6. Aliás, 1 ano e 8 meses já passou tempo demais. Me perdoe, prefeito. Me perdoe, Corsã. A Corsã admite, né? Que está acompanhando, pode ser que o problema não seja com a Corsã. O que é preciso nesse momento é que se crie um gabinete de crise, que já deveria ter criado, mas que se crie hoje, dia 31, não se espere o dia 6, interrompam as férias de final de ano, de Réveillon, porque a população de Santa Maria e daqui a pouco de outras cidades da região podem ser atingidas. É questão de saúde pública. Não se sabe de onde vem a toxoplasmose. Aí um laboratório diz que é de um reservatório da Corsã. A Corsã lava as mãos, dizendo que não. E pode ser que não seja, eu repito. Agora, a população quer saber. É a hora da prefeitura, das autoridades honrarem o voto. Tem eleição vindo aí, viu, senhores? Tem eleição vindo aí. E a população, ela quer resposta. Ela quer saber se, afinal, pode ou não pode tomar água da cidade. A Corsã, às vezes, parece que fica muito ofendida. Não, nossa água é de qualidade. Pode ser até que seja, mas não é esta a questão. Se um laboratório diz que tem um reservatório da Corsã com problemas, tem que se ir até a fundo sobre isso. Então, não dá para esperar até o dia 6 de janeiro, dia de Reis. A população precisa que hoje a prefeitura estabeleça um gabinete de crise para resolver logo. Agora, vamos esperar o Réveillon. O dia primeiro. Que isso, gente? População de Santa Maria merece respeito. E a partir de hoje, se eu fosse prefeito, decretava um gabinete de crise para trazer uma resposta para a população. Tá? E a gente vai continuar acompanhando. Com todo respeito ao prefeito, à Corsã, respeito a todos. Mas isto é injusto. 1 ano e 8 meses sem explicação. E agora o caso das infecções intestinais, duas crianças que morreram. E agora vai ter uma reunião para o dia 6. Para com isso. É para agora. Chega. Tem que se ter uma solução imediata. 12:00. Vamos mudar de assunto. Eu quero chamar atenção para os motoristas, né? Nessa véspera de feriado, 44 mil veículos devem seguir em direção ao litoral norte pela Freeway. Já estamos com a imagem ao vivo. Até o céu me parece um pouco nublado. Eu vou pedir para o colega aqui do estúdio abrir a porta do estúdio para mim. Eu quero dar uma espiada. Tenho a sensação que já começa a mudar. Tem uma névoa aqui na capital, assim. Começa a dar algum sinal de mudança aí no tempo. Entre a última quinta-feira e o domingo, foram mais de 230 mil carros que foram para as praias, gente. Isso é muita coisa. E até às 6 da tarde de ontem, mais 31 mil fizeram o mesmo deslocamento. E para agilizar a passagem pelo pedágio de Gravataí, a CCR Via Sul está colocando em prática, de acordo, né, com o fluxo, a Operação Papa Fila. Ou seja, aquela cobrança antecipada da tarifa para evitar grandes congestionamentos.
Nós temos aí agora a imagem ao vivo aqui de Porto Alegre, aqui do alto. Ó, vejam só, por isso que eu disse, né? Tem uma névoa seca. Isso é muito calor. 32 graus à tarde, podemos chegar a 40. Então, assim, ó, fiquem ligados, o pessoal está indo para a estrada. Infelizmente, com todo respeito à CCR, mas na época da Concepa, a gente tinha um número de carros por minuto. Infelizmente, a gente não tem, né, pela CCR. Eu gostava muito do serviço que a Concepa prestava. Esse era um deles, né? Quantos carros por minuto. Eu não tenho noção de dizer, olhando quantos carros por minuto. Mas, assim, eu posso dizer que aí, que é da caixa d'água aí, o movimento é tranquilo, né? Mas a gente não sabe. O ponto certo de contagem é ali em Gravataí. E seria muito bom se a CCR, que tem uma experiência tão grande em rodovias por todo o Brasil, principalmente em São Paulo, tivesse esse número para a gente ter uma noção, né? O aplicativo da Concepa era muito bom. A CCR podia ter um aplicativo mais prático que a gente pudesse ter esses números. Seria muito interessante. Mas o movimento está intenso em direção à praia. E daqui a pouco eu vou falar sobre a volta, porque agora está indo aos pingados. E na volta no domingo? Isso eu respondo daqui a pouco, porque agora eu vou para a redação em Santana do Livramento, região da fronteira. Câmeras de segurança mostram um homem. Não acredito, Luciane Coleman. Pois é. A coragem deste homem, abandonando três animais. Covarde. É inacreditável. É inacreditável. Inacreditável. Isso é crime. É crime. E que até tem agora a previsão, tem uma proposta de aumentar a cadeia para essas pessoas, que, olha, é muito difícil de acontecer. Olha o jeito que ele joga. Parece Ai, que tá... me dá uma dó. Mas que é isso? Imagens. Que horror, né, André? Essas imagens, elas mostram um carro parando em frente a uma residência. Aí a gente vê bem direitinho. O motorista desce, abre o capô, uma cadelinha salta de dentro. Joga a mercadoria no chão. Exato. A cadelinha salta sozinha, né? E parece até que ela tá bem feliz. E aí ele pega dois gatinhos e joga no chão. Dá uma dó. É uma cena lamentável. E aí o que que ele faz? Fecha. Olha lá ele de novo, ó. Vai abrir o capô, aí salta a cadelinha, ó. Saltou. Olha. Tá até com um rabinho abanando, olha, mas gente, tem que saber. Mas e olha lá, ele jogou aqueles gatinhos. Mas tem que pegar esse cidadão. Se eu, puder, Nossa se eu pudesse dizer tudo que eu tiver, tenho vontade, meu Deus do céu, pois quando eu vejo é, uma coisa dessa, é. Assim, eu acho um desrespeito total, absurdo. Com a vida, né? A Agora, vida. Vão identificar, vem. Vão identificar. Isso aconteceu sábado à noite. Aí o que que aconteceu? Os animais ficaram soltos, né, no meio da rua. Um dos gatinhos, infelizmente, acabou até sendo atropelado, André. Que bárbaro. E a cadelinha e a gatinha que sobreviveram estão sendo cuidados por um morador de rua e estão em busca de um lar. As pessoas aí estão ele, tentando estar tá ali, olha lá. Olha ali, querida. Olha a cadelinha, querida. Ô, Lu, há um tempo atrás, já faz alguns anos, a gente ouvia eu achava que não era verdade, mas era. Muita gente pegava freeway para ir para a praia, parava, jogava os cachorrinhos embora e seguiam para o mar. Olha Sim. a coragem. Pararam de fazer isso por quê? Por causa das câmeras. Mas fazem em outros lugares, né, André? É. Aliás, câmeras que como hoje não tem mais na freeway, né? É, pelo menos a gente não tem acesso. Sim, elas ainda estão lá, mas a gente não tem acesso, né? Mas assim, ó, isso é o legítimo, queria passar as férias, não queria ficar com os cães, tem que ficar negócio de barulho, por causa da hora da virada, joga como se fosse que lixo, papel Agora eles velho. Estão tentando descobrir a placa Atenção. Do veículo para fazer a ocorrência, Atenção. Viu? Atenção, chegando uma informação nesse momento de um cavalo que derrubou, TP para mim, por favor. Um cavalo derrubou um motociclista. Pois Dom é, teve Pedrito, um acidente em Dom Pedrito. Na fronteira oeste e uma câmera mostrou. É, olha só, olha a cena. Olha lá, tem um cavalo sozinho e aí ele atravessa a rua. Olha Meu o acidente. Deus. Que tragédia, quase aconteceu, né? As pessoas ali desesperadas porque elas veem ali aquela cena, porque o cavalo estava sozinho, ele não estava preso, ele estava solto e atravessou a rua. E aí, o que que aconteceu? No momento que ele atravessou a rua, ele e uma moto acabaram colidindo. Claro, o motociclista não teve culpa, né? Ele estava ali andando, Sim. daqui a pouco surgiu... E nem o cavalo, né? Aquele, claro, nem o cavalo, que também o dono Imagina, simplesmente agora, deixou ele solto. É, eu sei que na fronteira, no campo, é costume se ter os animais, não é, soltos, mas não é bem assim. Então, com trânsito, não né? pode, não é, pode. É, olha o perigo. E apesar e aí, daquela conta... cena, a gente vê até que o cavalo, ele quase dá uma rodopiada, né? Não, é incrível. E imagina o impacto, né, com o motociclista. Mas olha, felizmente, motociclista, cavalo, estão todos bem. Foi Sério? Só um susto. Sim, apenas Porque, danos materiais. Tu imagina se um cavalo cai no motociclista,
peso. Nossa, exatamente, né? Tonelada. Vamos ver a imagem de novo. Olha aquele, de novo, ele, na verdade, foi o cavalo que atropelou o motociclista. Sim, exatamente. O cavalo estava desorientado. Meu Deus, tadinho ali. Tadinho. O animal também ficou desorientado depois, né? Claro, e a gente vê que ele cai, aí ele se levanta e sai caminhando. Então, felizmente, o cavalo também estava bem, motociclista também, só danos materiais na moto mesmo. Mas vale o alerta. Vale o alerta, né? Ô, não dá pra deixar os animais soltos assim na rua, ainda mais no meio do trânsito. Pode dar em tragédia. E já certamente deu aqui no Rio Grande do Sul muitas vezes. Certamente. Vale o alerta. Lu, vamos subir a serra? Vamos. Nessa época de calor, é muito comum as pessoas tomarem banhos em rios, açudes e lagos. Mas é sempre bom ter cuidado e, principalmente, não tomar banho em locais, né, que são proibidos. E por isso a gente vai conversar com o Guilherme Fadanelli, que tem outras informações pra gente. Oi, André, bom dia para ti, bom dia a todos que assistem o SBT Rio Grande. Neste momento, nós estamos aqui no Complexo Dalbó, que compõe três represas, São Pedro, São Miguel e São Paulo. Esse complexo foi construído entre as décadas de 20 e 50 e hoje acabou ficando na área urbana da cidade, aqui no bairro Fátima, na Zona Norte. Por isso, muita gente acaba recorrendo aqui ao complexo para se refrescar nesses dias de calor. Tem que cuidar. Nesse momento, por exemplo, temos 31 graus em Caxias com sensação térmica de 34. Faz muito calor. Vou pedir para o João Vitor mostrar para nós um pouquinho aqui do complexo. Agora pela manhã, enquanto esperávamos para conversar com vocês, contamos de 8 a 10 pessoas tomando banho aqui na represa. E é bom lembrar, André, como tu disse, esse banho é proibido. A gente constatou de sábado até ontem, viemos todos esses dias aqui para ver a situação e constatamos, por exemplo, um muro derrubado para facilitar o acesso aqui ao complexo, também um portão aberto por onde as pessoas conseguem entrar de carro. Então, as pessoas acabam acessando esse lugar ignorando os perigos, como a correnteza, a profundidade, os galhos secos de árvores que ficam no fundo da represa e que podem enroscar as pessoas, provocando o afogamento. Sim. E isso, André, não é só com adultos, não. A gente viu crianças também aqui, o que aumenta ainda mais o perigo. A Operação Verão Seguro, que acontece aqui na cidade, André, reúne órgãos de segurança, como a Guarda Municipal, o Corpo de Bombeiros, Brigada Militar e o SAMAI, que é a autarquia que cuida da água e do esgoto aqui do município. Só que, desses dias que nós viemos aqui, André, não vimos em nenhum momento uma viatura passando por aqui, ou ainda orientando esses banhistas de que aqui é um local proibido. Então, Fadanelli, fica aí, a gente tem que apelar para a consciência das pessoas, né, André? Fadanelli, eu queria chamar a atenção justamente para isso, porque a gente tem uma preocupação com o litoral e os guarda-vidas estão lá, mas nós temos águas internas, né? Rios, açudes, lagos, lagoas, arroios, riachos, e o número de mortos nesses locais tem sido muito grande. Daqui a pouco vai ter que ser feito um trabalho não só de conscientização, talvez fiscalização, em alguns lugares até tem fiscalização sim, mas ainda é muito pouco. Final de semana passado a gente teve um número muito grande de pessoas que morreram nessas chamadas águas internas. Então fica esse alerta porque a gente não está com o número fechado, já solicitamos para o Corpo de Bombeiros, mas eu acho que no fim de semana passado, ou no feriadão passado, a gente teve umas 6 mortes. Então é um número bastante alto e a gente deve ficar atento. Tá certo? Uma rápida pesquisa aqui, André, que a gente fez aqui na região. Nós tivemos há 2 meses atrás uma morte em barragem em Vacaria, nos Campos de Cima da Serra. E também tivemos em Rios uma morte no Rio Caí, no dia 25, de uma criança de 6 anos. Então, tem que cuidar bastante. Só para a gente dar o outro lado da história, nós procuramos agora pela manhã o SAMAI, que nos disse o seguinte, que essa gestão acabou assumindo há pouco tempo, por causa do impeachment do ex-prefeito Daniel Guerra, e que já na próxima semana deve executar uma operação de limpeza, porque também a gente constatou muito lixo nas bacias de captação de água, então deve ser feito um mutirão de limpeza dessas áreas e também o conserto das estruturas, como o fechamento dos muros. O SAMAI. E quem constatar a gente, o SAMAI. É o serviço de água tiver, aí de exatamente, a autarquia que cuida da água e do esgoto aqui de Caxias. É. E quem ver pessoas nas represas tomando banho, pode ligar pelo telefone 153 e fazer a denúncia, André. Tá certo. Obrigado, Fadanelli, direto de Caxias do Sul. E daqui a pouco a gente vai falar ainda sobre água, mas a falta dela. Tanto aqui na Lomba do Pinheiro, em Porto Alegre, como em Gramado, cidade turística de Gramado. Gente, pessoal sem água, os turistas não têm água. A Corsã assume o problema. Mas e aí? Agora a gente tem imagem ao vivo de Gramado, onde a temperatura nesse momento, 31 graus lá em Gramado, aqui em Porto Alegre, 34. Eu vou ali tomar uma aguinha, porque não é de ferro também. Eu já volto.
Já estamos de volta com o SBT Rio Grande. Imagens ao vivo, movimento em direção ao litoral do Rio Grande do Sul. Olha, antes eu falei da atenção redobrada para quem está indo para as praias. Atenção, muita atenção. Mas tem que ter atenção quem está indo e atenção para quem vai voltar, né? E principalmente uma boa programação aí para o retorno. Já entre o primeiro e o segundo dia de 2020, tá? Então assim, agora para a partir de amanhã e depois de amanhã, 115 mil veículos devem passar pelo pedágio de Gravataí em direção à capital e à região metropolitana. Ou seja, vai ter muita movimentação no retorno. Então a recomendação é que os motoristas iniciem o deslocamento até às 6 horas da manhã de quarta-feira, ou seja, amanhã, até às 10 da manhã, antes das 10, façam já o retorno para Porto Alegre ou após as 2 da tarde. E eu repito, iniciem o deslocamento até às 10 da manhã, né, de quarta-feira, ou seja, dia 1º, ou após as 2 da tarde de quinta-feira. Já no primeiro final de semana do novo ano, a previsão da CCR Via Sul é de que 75 mil veículos se desloquem às praias pela Freeway entre a sexta e o sábado. Já o retorno do final do feriadão, 105 mil veículos devem circular pela Freeway. Eu sei que são muitos números, mas em resumo o que a gente quer dizer. A cidade está uma maravilha. Andar para o Porto Alegre está uma delícia, né? Vazia a cidade. Está todo mundo na praia. Esse pessoal está indo aos poucos e na volta vai ser bastante complicado. Então é bom ter alguns cuidados. A Concepa, é um pedido, a Concepa, a CCR, poderia nos disponibilizar outras imagens da Freeway, né? A gente tinha tantas imagens até o litoral norte, até Tramandaí, Osório. Seria muito bom a gente ter essas imagens para mostrar mais a movimentação em direção à praia. Fica aí o meu sincero pedido para a CCR. E atenção, uma parte do bairro Lomba do Pinheiro está sem água na capital, com 34 graus de temperatura, Luciane Coman. Eu até fui tomar água há pouco, fiquei constrangido, imaginando as pessoas. Pois é, né? 34 graus, 34 sensação, de, não sensação térmica maior, 38, 39. A horas. A gente mostrou ontem aqui, né, André, aqui mesmo no Rio Grande, a situação deles. Dois caminhões-pipas foram enviados para as ruas mais atingidas, distribuíram 16 mil litros de água. Alguns moradores relataram que a água voltou na madrugada, que é meio que padrão, mas já faltou, ou seja, as torneiras voltaram a ficar secas de novo, em plena véspera aí de ano novo. É, então aí fica o nosso pedido para que se solucione logo o problema. E problemas em Gramado, viu? A Prefeitura de Gramado notificou a Corsan sobre a falta de água e pode inclusive entrar na justiça, Lu. Pois contra é. A concessionária. Imagina os turistas, vão visitar a cidade, uma das cidades mais visitadas do mundo. Exato. Não tem água. Não tem água, fim de semana ficou sem água. O prefeito, o Fedoca Bertolucci, enviou então um documento à Corsan dizendo que é uma situação catastrófica para turistas e também para moradores. Disse que vai tomar as medidas cabíveis, sejam elas judiciais, administrativas, para que essa situação seja regularizada. A Corsan informa que está atendendo Gramado e Canela. 12 caminhões estão sendo usados para abastecer reservatórios de hotéis, pousadas, condomínios, muito pouco, né? Essa água, ela vem de Três Coroas e aí é encaminhada para Gramado. A empresa diz ainda que já fez uma série de investimentos para ampliar a rede, mas infelizmente não está sendo suficiente. Nessa época do ano, mas acaba não aumentando muito o consumo. E aí, mas não combina com a imagem que querem dar de Gramado, que a gente está vendo uma imagem ao vivo aí do Lago Negro, de uma cidade turística, a sem cidade água, mais imagina. Visitada do Brasil depois do Rio de Janeiro e por turistas brasileiros a mais visitada, isso é importante deixar claro, turistas brasileiros estão em primeiro, turistas estrangeiros em segundo, só depois do Rio de Janeiro. Então é isso, nosso pedido. Obrigado, Lu. A gente se encontra de noite, das 19h20, na segunda edição. Beijo, te cuida, boa Beijo. Tarde e até lá. 35 graus na virada nesse momento. Olha, subida, progressão aritmética da temperatura. Se agora está 35, a gente vai bater os 40 graus hoje à tarde. De Gramado, nós vamos para o campinho do Jeremias Werneck. De um Gramado para o outro, tá bom. Gostei. Boa. Gostou da jogadinha? Boa. Boa. Espertinho. Tá bom. Quero te dizer o seguinte, André. Diga lá. Te despede da Ano Novo, porque a gente tem informação quentinha aí, viu? Tá bom. Então, fica contigo e eu volto às 19h20 no segunda edição. Até lá. Valeu, André.